Salve rapaziada, top 20 best goals no FIFA 23 no PlayStation 5, ok? Já deixa o like e seguinte, para quem vai perguntar sobre o modo carreira de jogador, provavelmente amanhã teremos novidades, tá? Provavelmente amanhã teremos um novo time, um novo desafio. Então, vamos ver o que a gente vai ter aqui com esse vídeo, vamos reagir juntos. E vamos ver se vão ser golaços de verdade, não é mesmo? Começando com Lionel Messi. Dominou, soltou. Bonito. Mas parece que dá pro goleiro, não parece? Vamos ver o replay aqui. Deu uma levantadinha ali, ele dominou bonito. É, foi no cantinho, vai. Foi no cantinho, vai. O domínio foi estranho, que a bola foi muito longe dele, né? Ele não dominou a bola bem, mas ele finalizou muito bem. E o Courtois caiu atrasado. Achei, tipo, achei bonito, mas ok. Nada surpreendente, essa é a palavra. Não foi surpreendente. Bernardo Silva. Aí já mudou. Aí já mudou o esquema, tá vendo? O Bernardo Silva deu uma patada de longe. Deu uma dominada bonita. Vamos ver a força da bola, mano. 119. Eu até parei aqui porque, mano, olha o Arnold, né? Tentando, né? O Arnold tentou, mas não foi possível. A curva foi colossal, velho. Tá maluco. Agora o Arnold vai fazer o golaço. Nossa. Bonito, bonito. Golzinho de falta tem o seu valor. Não tem jeito, né, gente? Golzinho de falta tem o seu valor. E o Arnold, ele pega bem na bola na vida real, né? E no joguinho também. Ainda mais que ele é um dos garotos propaganda do FIFA. Nesse FIFA 23 nem lembro se ele é, mas acho que é assim também, vai. No outro FIFA eu lembro que tinha bastante propaganda dele com o jogo em si. Meunier, caraca, mano. Meunier aparecendo aqui, hein? Tá maluco. Carregou, cruzou. Meu Deus, Meunier, o que você fez? Mas baita gol FIFA, né, mano? Meteu um voleio lá do nada, disputando uma bola com o jogador. Foi golaço, mas foi bem FIFA, né? Bem FIFA, que eu digo, é bem real, tá ligado, galera? Mbappé. Nossa, o zagueiro foi secaço, hein? Mbappé girou. Tem uma coisa que me incomodou aqui, vai. Golaço, lindo. Tem uma coisa que me incomodou, foi o seguinte. Me incomodou e me incomoda bastante no FIFA isso, ó. Ele faz finalização goleiro, mano. A tomada de decisão do goleiro aqui, a gente analisando e olhando, é estranha. Por quê, mano? Parece que se ele fica parado e só levanta o braço, ele pegaria. Mas o posicionamento dele é estranho, ó. Ele demora pra pular, não sei. E aí o pulo dele é muito estranho. Essas bolas que vão assim, tipo, por cima do goleiro, sabe? Vários lances que a gente faz e vê no FIFA, parece que dá pro goleiro pegar. Mas ele não pega. Algumas não. Algumas realmente são impossíveis e tipo, o pulo do goleiro é perfeito e tal, mas geralmente é assim. Parece que dava pra pegar, mano. Não sei, é uma impressão, tá ligado? É uma impressãozinha. Toni Kroos. Vai meter daí, Toni Kroos? Dominou. Nó. Que patada, mano. Que patada do alemão. O Rudiger levantou. O Modric tocou. Ele dominou. Nossa senhora, foi no meio, mas foi um... Mano. Preparou. Olha a curva que a bola fez. Mais uma falta, dessa vez com o Salah. Talvez o mais bonito do vídeo. Pela curva que a bola fez. Olha isso, mano. A bola tá vindo em direção ao Ederson, mas ele meteu uma curva tão linda que do nada ela muda e vai no ângulo. O Ederson só ficou tipo... ferrou. A bola passou. Não teve jeito, não. Golaço mais bonito, na minha opinião, até o momento. Salah vai ganhando o prêmio do vídeo, tá? Que prêmio é esse, rapaziada? Não é nenhum prêmio relevante. Eu inventei agora mesmo. Benzema do céu! Eu acho que agora a gente tem um novo vencedor, tá? Benzema tá levando. Tocou pra trás, levantou. Encaixou uma bike de direita ali. Golaço. Nossa. Essas pauladas sempre são lindas, né? Tem muita gente que não gosta do Power Shot no FIFA 23, que é uma novidade desse ano, dessa edição.
tem gente que gosta. Eu acho legal até, vai. Eu já falei isso até em outro vídeo, né? Não sei se no modo competitivo atrapalha muito pra galera que joga sério e joga campeonatos oficiais, mas eu acho que pra galera que joga casual, tipo eu, que jogo mais no modo carreira, enfim, eu acho que é interessante. Caraca, golaço, mano. Messi, hein? O Hakimi mandou. Curioso esse gol aí. Diferente. Diferente. Não é um gol que a gente vê rodando muito por aí pelo YouTube. No FIFA, não. Vou até ver de novo aqui o replay. O Hakimi manda. Olha lá. Cara, golaço, velho. Olha, por ser um gol muito diferente, esse aqui pegou meu top 1. Aquele do Salah ainda tá na frente e tem o do Benzema também. Tá, são os três. Vai, Messi, Salah e Benzema. O goleiro pulou que nem uma batata, então aí já não entra no meu critério aqui, mano. O goleiro foi muito mal nesse. Golaço, absurdo. Tipo, voleio de fora da área do Firmino, mano. E a jogada em si também, né? Os jogadores tocando bem a bola. Virou no voleio, mas... Meu goleiro. Meu goleiro de FIFA, mano. Não é assim, cara. Olha lá. Vai estar meio impossível, né? Que a bola foi bem alta mesmo. Só que o pulo ficou estranho, vai. Vai mandar daí... Nossa, que paulada, mano. Que paulada do Rashford. Ele meteu uma curva, né? Três dedos, tá? Três dedos. Golaço. Poderia entrar no meu top também desse vídeo, mas eu acho que ainda tô no Salah, Messi e Benzema. Cristiano Ronaldo, hein, gente? Prepara, o homem tá metendo gol pra caramba na vida real. Ih, meteu uma bike! Absurdo. Mas também achei o goleiro meio estranho, né? Mas na vida real o homem tá demais também, cara. O CR7 tá mandando gol pra caramba lá na Liga da Arábia Saudita. Golaço, cara. Mas o do Benzema achei o conjunto da obra mais legal. Grealish. Dominou estranho. Todo mundo olhando. E toma. Eu não sei que dificuldade ele grava isso aqui, tá? Porque às vezes parece que a marcação meio que para. Mas eu jogo Ultimate, gravo aqui no canal, e às vezes a marcação da CPU parece que para mesmo no Ultimate, né? Parece que eles ficam marcando igual Wi-Fi, só olhando. Ninguém dá o bot. Então não sei. Mas ó, todo mundo olhando ali, ele solta o pé e faz um bonito gol. O domínio foi estranho, né? Dominou mal, na real. Mas aí o chute... que isso? É, Alisson, não tem o que fazer. Lançamento do goleiro. Ah, na verdade não foi lançamento do goleiro, né? Era o goleiro do outro time. Bola pro Vini. Emendou uma bike. Baila, Vini. E o Vini é outro que tá jogando uma barbaridade. Já não é de agora, né, gente? Umas duas temporadas seguidas aí que... Ele tá demais. Pra mim, atualmente, ele é o jogador mais importante do Real Madrid. É o cara que decide, tá ligado? Essa temporada ele passou o Benzema, na minha opinião. Ele deveria brigar aí pelo melhor do mundo. Deve brigar pelo melhor do mundo em breve, rapaziada. Tomara, tomara que ele ganhe. Que batida do Messi. Aqui foi bonito, tá? Esse aí pode entrar no meu top 3 aqui do vídeo, hein? Cara, que batida, mano. Nossa, foi aquela do gol do Kroos na vida real na Copa do Mundo de 2018. Nossa, a bola sobe, desce. E o goleiro pulou direitinho, tá? Não foi aquele pulo bugado do FIFA, não. Golaço absurdo. Nossa. Eu quero ver a força disso aí, pô. Aí, o Rashford. Que é outro jogador que na vida real tá jogando muita bola, né, gente? Inclusive, pra quem curte futebol e não só FIFA, acho que a maioria de vocês curtem futebol real, né? Não é à toa, que a gente gosta de jogar FIFA. Que golaço, mano. No Futmeme, que é o meu canal de futebol, eu sempre tô reagindo a vídeos de futebol real. Então, quem quiser, tá aqui na descrição pra se inscrever lá. Gol olímpico sempre é da hora. Sempre é da hora, né? E o Neymar quase meteu um na Copa do Mundo. Não sei se vocês lembram, mano. Nessa Copa do Mundo agora que o Brasil foi eliminado pra Croácia. Caraca, acho que facilmente poderia entrar no meu top também esse. Tem mais um do Robozão. Talisca tocou. Ô, louco. Ô, louco. Porque foi diferente, igual aquele do Messi. Vai entrar no meu top. Vai ficar do ladinho daquele Messi que fez aquele gol de costa lá, chutando por cima do goleiro. Toque bonito, ele, ó. Nem o goleiro esperava. Ninguém esperava. Caraca, mano, da hora demais a batida que ele fez na bola.
Foi consciente, tá? Tipo, o movimento foi bonito, o jeito que ele pegou na bola. O vencedor, vamos ver. O cara do vídeo botou isso como vencedor. Eu vou ver o replay pra dar minha opinião. Brigou, dominou, ganhou no corpo, puxou. Cara, foi um absurdo. Foi. Mas não entra no meu top, não. Ele puxa e... Pô, mas foi bonito mesmo, né? Porque o goleiro pulou, parece. Ó, não deu aquele pulo tão bugado, ó. Ele pulou pra cima, não meio que pro lado, como às vezes o goleiro pula no FIFA. Mbappé, não sei. Não sei, vocês botariam esse gol do Mbappé como o gol mais bonito desse vídeo? Botariam também? Eu não sei. Eu acho que eu ficaria com aqueles lá que eu falei, com aquele Cristiano Ronaldo também de costa. Então Messi, Cristiano Ronaldo, Benzema e Salah. Ficaria um top 5. E esse Mbappé ficaria aí na quinta posição, eu acho. Foi diferente, né? Foi diferente. E o goleiro não pulou tão bugadão. O que vocês acham? Ó, não esqueçam que o modo carreira volta ainda amanhã, tá? Com novidades. Deve voltar amanhã, mas eu acho quase certeza mesmo que volta amanhã. Temos draft hoje. E é isso, rapaziada. Tamo junto. E até o próximo vídeo.